Muito bom dia, meus amigos. Que Deus abençoe a cada um de vocês, fazendo-os a própria bênção, a própria fonte de bênção. Onde quer que você esteja, morando num palácio ou num barraco, onde quer que você estiver, seja no deserto, seja na cidade, no campo, quando você tem o Espírito de Deus, quando você recebe o Espírito Santo, você se torna a própria bênção. Você se torna a própria bênção porque você passa a conhecer aquele a quem você tem tanto ouvido falar, a quem você tem fé. Muitas pessoas, infelizmente, conhecem a Deus apenas por informações que a Bíblia se nos passa, mas não tiveram ainda acesso a Ele. Não o conhecem pessoalmente, face a face. É como, por exemplo, você conhece o presidente dos Estados Unidos, o presidente do Brasil, mas você o conhece, os conhece, porque você lê na internet, você tem informações deles, mas você não os conhece pessoalmente. Você ainda não conversou pessoalmente, face a face, com eles. Então, você pode ter informações deles, mas não conhecê-los. E é exatamente isso que a Bíblia se nos mostra, que só o Espírito Santo pode revelar Jesus a cada um de nós. Aliás, não há quem possa ter o conhecimento pleno de Deus sem que o Espírito Santo o tenha revelado. O Espírito Santo veio para que nós pudéssemos conhecer o Filho dele. Então, nós vamos fazer agora o jejum de Daniel, que vai começar no domingo. Desculpa, eu falei ontem que era no, na segunda, mas não, começa à meia-noite de sábado, quer dizer, no domingo. Então, o jejum é um sacrifício. É um sacrifício. E muito grande. É um sacrifício que não é feito numa hora, num dia, ou dois dias. Durante 21 dias. É o sacrifício de você abster-se de todas as informações desse mundo, de entretenimentos desse mundo. Você vai focar a sua cabeça, a sua mente, exclusivamente na palavra de Deus. Se você quiser, isso não é obrigação, não é imposição de ninguém. Nós estamos nessa campanha, vamos começar essa campanha no domingo, para os que têm sede, sede de conhecer a Deus. É como Jesus diz, quem tem sede, vem a mim. Então, quem tiver sede, obviamente, vai participar desse jejum de 21 dias de informações, de entretenimento, de aquele entretenimento social. Poxa, bispo, mas eu estou já numa pandemia, eu estou recluso, eu estou preso dentro de casa, e agora com mais esse jejum, por favor, minha amiga, meu amigo, sinta-se à vontade, ninguém é obrigado, ninguém é obrigado. Faz aquele que tem sede. Quando a gente tem sede, então a gente vai em frente, a gente faz o que tem que ser feito, a gente vai beber água. Onde tiver água, a gente vai. Jesus disse exatamente isso, se alguém tem sede, vem a mim. Então, se você tiver sede de conhecer a Deus, porque até aqui, quem não foi batizado com o Espírito Santo, tem informações do Senhor Jesus, conhece a Bíblia, às vezes de capa a capa, mas não conhece a Deus. E por conta disso, essas pessoas vivem uma vida aquém daquela que a Bíblia se nos apresenta, que Deus nos tem prometido. Então, você
obrigatoriamente, tem que ter o batismo com o Espírito Santo, se você quiser realmente conhecer o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. É impossível uma pessoa conhecer a Deus sem ter sido batizada com o Espírito Santo. É impossível. Por isso, essa campanha do jejum de Daniel, que começa neste domingo, à meia-noite de sábado. 21 dias sem informações seculares, sem entretenimentos. É claro que há pessoas que dizem, ô bispo, eu não posso fazer porque eu trabalho, eu dependo disso, então você não vai fazer, não tem problema, deixa para outra oportunidade. Mas aqueles que podem e querem e têm sede, vão correr atrás e vão fazer. Agora, e eu estou falando isso para o bem de vocês, é para vocês, não é para mim não. Se você tem o Espírito Santo, se você não tem o Espírito Santo, eu já estou batizado com o Espírito Santo. Mas eu estou fazendo isso para vocês, em favor de vocês. Nós vamos estar nesse jejum por vocês também. Quer dizer, nós estamos querendo que vocês tenham, no mínimo, aquilo que Deus nos tem dado. Mas para isso tem que haver o sacrifício. E falar em sacrifício, deixa eu dar um exemplo da Bíblia, que mostra claramente a grandeza de Deus para aqueles que querem conhecê-lo. Olha só, nós sabemos, você conhece a história de Jó. Jó era um homem íntegro, reto, temente a Deus e que fugia do mal. E Deus o elogiou na cara de Satanás. Você viu o meu servo Jó? Homem íntegro, reto, temente a Deus e que se desvia do mal. E então Jó disse, ele é temente a ti, porque o Senhor tem o abençoado. Quer dizer, a bênção vem de Deus. O Senhor tem abençoado ricamente, economicamente, na família, a vida dele é uma beleza. E então Deus permitiu que Jó tocasse, ou melhor, que o diabo tocasse na vida de Jó. Só não podia tirar a vida dele. Então o diabo matou os 10 filhos que ele tinha, destruiu tudo que ele tinha, tudo, e ainda colocou ele doente desde o alto da cabeça até a planta dos pés. Essa foi a punição que o diabo impôs para Jó, porque Deus permitiu. Aí você vai me dizer, mas bispo, por que que Deus permitiu que um homem íntegro, reto, temente a Deus, que fugia do mal, fosse sacudido, esperneado pelo Satanás? Porque há uma pergunta que as pessoas não sabem a resposta. E a Bíblia diz, Jó, apesar de ser íntegro, reto, temente a Deus e que se desviava do mal, Jó não conhecia Deus. Jó era temente, era íntegro, era reto, fugia do mal, porque ele tinha informações de Deus, mas ele não o conhecia. Jó não conhecia Deus e já era cheio das bênçãos de Deus. Muitas pessoas que estão me ouvindo agora são abençoadas, porém, são como Jó, nunca tiveram uma experiência com Deus, não conhecem a Deus pessoalmente. Essa é a realidade. Falam do que ouviram falar, falam do que está escrito na Bíblia, mas não falam da experiência pessoal com Deus. Ora, o Espírito Santo vem justamente para isso, para nos revelar Deus. E a pergunta que se faz é por que que Deus permitiu que Jó fosse espezinhado por Satanás? Porque Deus queria se revelar para Jó. E porque o próprio Jó disse, quando ele teve o encontro com Deus, ele disse, eu te conhecia porque ouvia falar de ti. Mas agora eu te vejo.
que representa o batismo com o Espírito Santo. Não é que Jó tenha sido batizado com o Espírito Santo, mas Deus se revelou para ele, porque ele era um homem íntegro, reto, temente a Deus, e que se desviava do mal, mesmo não sendo batizado com o Espírito Santo. Então, Deus o conservou para se revelar para Jó. Isso significa também que mesmo que a pessoa não seja batizada com o Espírito Santo, ela tem condições de ser íntegra, reta, temente a Deus e se desviar do mal, mesmo não tendo o batismo com o Espírito Santo. Agora, para conhecer Deus, só o Espírito Santo. Só o Espírito Santo é capaz de fazê-lo conhecer a Deus. Ô, Esther, por favor, pega água ali para mim. Então, minha amiga e meu amigo, se você quer conhecer a Deus, você tem que pagar o preço. O preço que Jó pagou para conhecer a Deus foi ter perdido os 10 filhos dele. Ele perdeu os 10 filhos, perdeu toda a sua riqueza, perdeu a sua saúde, perdeu tudo. Mesmo assim, não negou a sua fé em Deus. Aí o Todo-Poderoso veio e deu tudo de volta para Jó, o dobro do que ele tinha em posses, deu mais 10 filhos para ele, enfim, restaurou a vida de Jó, porque ele era um homem íntegro, reto, temente ao Senhor e desviava-se do pecado ou do mal. Com licença. Então, minha amiga e meu amigo, Jó pagou o preço para conhecer a Deus. Ele viveu uma vida íntegra, reta, temente a Deus e ainda se desviava do mal, do pecado. Se você quer o Espírito Santo, durante esses 21 dias que começam na noite de sábado para domingo, você vai ter que fazer o sacrifício, se você quiser. Ô, bispo, eu recebi o Espírito Santo, eu apenas busquei, eu fiz jejum pessoal, enfim. Amém, graças a Deus. Mas você teve que fazer o seu jejum, não foi? Você teve que sacrificar. O Espírito Santo não vem assim graciosamente, como chuva, e cai sobre qualquer pessoa aleatoriamente, não. Ele vem sobre aqueles que têm sede. É o que Jesus falou. Quem tem sede, venha a mim e beba. Você tem que ter sede. Você tem que querer. Você tem que colocar todas as suas forças, todo o seu pensamento, todo o seu coração, toda a sua alma. Foi o texto que nós lemos ontem, o primeiro mandamento da lei de Deus, que é o princípio da felicidade, o princípio da vida. Quando nós obedecemos o primeiro mandamento, nós obedeceremos o segundo e, consequentemente, obedeceremos todos os demais. Então, nós falamos sobre isso. Se você quiser conhecer a Deus, se você quiser ter uma experiência com Ele, se você quiser falar dEle porque você teve experiência com Ele, em outras palavras, se você quer ser a própria fonte, você tem que receber o batismo com o Espírito Santo. Você merece? Ninguém merece. Mas Deus busca os sedentos. A pessoa que é sedenta pode não merecer, pode ser a mais pecadora da face da terra, mas ela é sedenta de conhecer ao Senhor, então o Senhor vai se revelar para ela. E esse jejum vai provar a sua sede durante 21 dias, a partir do meia-noite de sábado até o terceiro domingo desse mês de agosto. Você é o nosso convidado. Amanhã estaremos falando mais a esse respeito. Que Deus abençoe você. Aliás, só para você pensar, não esquecer, o diabo conhece toda a Bíblia. O diabo conhece a Deus, mesmo assim ele não deixa de ser diabo. Não se esqueça disso. Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Amém.